microfone aberto, tô filmando, porque nas sete portas, agora 23 horas e 5, tomei uma pedrada, não foi pedrada aqui, isso aqui é uma esfera, certo? Oh, que varou o para-brisa, certo? Chegou a bater na testa do cobrador, sem muita lesão, mas se isso bate no meu rosto ali, pilotando, eu tava com 55 quilômetros, rapaz, se pega aqui, eu tô todo cheio de estilhaços. Estilhaço aqui, ó. Quer dizer, tô com minha família em casa, certo? E agora, uma hora dessa, eu tava o quê? No hospital ou onde seja, eu não sei. Entendeu? Então, tô filmando isso aí, porque isso não vai ficar impune, não. Viu?